Programa Quarta Dimensão, Ética e Educação para o Novo Milênio. Sobre as emoções que nós possuímos, o seu domínio e a necessidade de superação. As emoções estão intimamente conectadas, muitas vezes, com o nosso corpo físico. Muitas pessoas adoecem fisicamente porque antes adoeceram emocionalmente. Eu queria falar hoje um pouquinho sobre a saúde, bem-estar, benevolência e compaixão e como as emoções altruístas, benéficas, são curativas. Elas nos levam à compreensão de uma dimensão de entendimento do nosso ser que nos ajuda a enxergar realmente como nós somos. Quando uma emoção negativa é compreendida e descobrimos suas causas, a energia que está por trás da emoção diminui e até desaparece. Quando sentir raiva, a medida mais saudável é parar, respirar fundo algumas vezes, tentar descobrir o motivo da raiva, procurar resolver a situação e desapegar-se da raiva. Quase todos nós passamos por emoções contritantes, angustiantes, raiva, ressentimento e medo. Em algum momento da nossa vida nós vivenciamos isto. E é comum pessoas que adoeçam do sistema digestivo, de problemas intestinais, devido aos problemas conectados com a raiva e o ressentimento. Essa capacidade que os animais têm de perceberem e sentirem a alegria de ser, a raiva não é um instrumento eficaz para resolver qualquer questão. Ela perturba a clareza do raciocínio, afeta a tomada de decisões, inviabiliza a nossa argumentação e cria uma predisposição negativa. Mas apesar de tudo isso, nós compreendemos que no mundo animal existe serenidade, compreensão que tudo pode nos ensinar. Os animais têm essa conexão com o mundo sutil e nos passam essa serenidade tão importante para nós. E isso faz com que nós sempre tenhamos a possibilidade de desenvolver sabedoria, olhando para a natureza, entrando em comunhão com a natureza. Geralmente e realmente o ser humano, a vida sem uma íntima relação com a natureza, a vida do ser humano é uma série de percalços, de sofrimentos, cuja estação final prematura é o cemitério. Então, na verdade, essa conexão, essa intimidade, esse carinho, é algo que nós precisamos resgatar. Isso é importante.